Salve galera, Douglas Bullet, estará com mais um vídeo aí para o canal de Life After. A gente tá aqui que hoje eu vou ensinar para vocês aí como que faz para evoluir a sua manora aqui, a sua casa, beleza? Então, para quem tá com dúvida aí, para poder entrar na camper, que você precisa estar na manor nível 3, tá galera? Então, o seguinte procedimento que você vai fazer, tá vendo esse painel aqui, esse controller? Tá? Você vai ter que clicar aqui nele, ó. Vamos clicar aqui, é bem simples, tá? Pode ver que a minha manora tá level 9 aqui, beleza? Ó, então você vai clicar na manora aqui, ó. Pode ver que para eu poder subir na level 10, eu vou precisar fazer esses itens aqui, beleza? Só clicar em upgrade, jet upgrade materiais ali, que ele vai mostrar os materiais que preciso. O meu já tá bem lá pra frente, tá? Vou precisar de 20 aqui. Eu até tenho esses itens aqui, tá, galera? Eu só não tenho aqui as habilidades, tá vendo que tá pedindo level 48 de Catcher, 48 de Craft, eu já tenho 51 e 48 de Combate. Então já tô quase aí upando para o level 10. Eu vou colocar uma print aí, porque você, para poder upar, geralmente você vai estar na manor level 1, né? Ó, tá o Pivete aqui, acabou de entrar no jogo aqui, mandar um grande salve, ó, tamo junto. A gente que tá coabitado aqui, né, ó, tá construindo a mansão aqui. Tá bem, eu vou gravar um vídeo aí mostrando a construção dessa mansão aí, beleza? Ele deve ter mandado o convite, não mandou o convite de time, é que eu tô explicando aqui, beleza? Então eu vou deixar o print aí, pra você poder tá upando a manor level 2. Vai precisar de, deixa eu ver aqui que eu peguei um print de quem tava me pedindo ajuda. Vai precisar de 400 madeiras, beleza? 200 pedras, que é stone, a madeira wood ali, né? E o Olden Board, você vai precisar de 5, tá? Essa Olden Board, deixa eu mostrar pra vocês aonde que faz. É que o Pivete, ele mudou tudo aqui, eu acho que deve... Deixa eu procurar onde que tá a máquina aqui, pera aí. Ih, rapaz, deixa eu ver onde que ele colocou a máquina aqui. Aqui, beleza, achei, tá tudo bem organizado aqui, ó. Você vai clicar nesta aqui, ó, tá vendo? De craft, materiais aqui, ó. Essa motherboard é essa daqui, tá? Você vai precisar fazer 5 dela. E o que precisa? Para cada uma você vai precisar de 120 madeiras, tá? Que é wood. E duas twing. Twing é aquele matinho lá que dropa quando... Aquele galho, né? Que dropa quando você colhe a árvore. Deixa eu ver se tem algum aqui para mostrar para vocês, ó. Então é bem facinho. Acho que eu tenho a árvore aqui de twing, ó. Essa aqui é a do Pivete, deixa eu ver. Opa, troquei aqui pra... Pera aí, deixa eu trocar aqui pro machado. Beleza? Ó, então show de bola, já dropou 6 aqui, ó, 7. Então é bem facinho, é porque a minha profissão é logger. E eu dropo bem mais, tá? Então é assim que você consegue. E esses níveis de baixo ali que você vai precisar upar, você vai conseguir fazendo nas as missões das placas de Fall Forest. Se você tá no início, vai estar liberado Fall Forest. Tem vídeo ensinando como que faz aí, vai estar na descrição do vídeo, beleza? O level de combate tem para lá na aqui na camp, você só vai conseguir quando só vai conseguir entrar quando tiver no level 3, né? Que tem uma área ali, que é essa daqui, ó. Vou mostrar para vocês que você consegue tá upando o seu combate aqui. Eu vou para lá agora. Ah não, eu cliquei no errado aqui, pera aí. É naquela opção ali de tirar, tipo, tem uma mira ali, né, ó. Deixa eu subir aqui mesmo. Pera aí. E pra quem tá na camp, ó, já é bom ver esse vídeo aqui pra poder fazer todo dia, tá? Ó, você vai aplicar esse join game aqui. Tá vendo que ele te dá pontos aqui de combate, ó? Tá, ó. Te dá pontos de combate, você consegue fazer todo dia aqui. Vou colocar free. Ah, eu tenho que estar com a arma na mão. Pera aí. Agora aperta aí join de novo. E agora a gente consegue, tá? Vai fazer uma contagem aqui. Você tem que acertar os balões que vai aparecer, ó. Pera aí, já vai carregar aqui a munição. Opa. Ó, tem que clicar, tem que atirar nos azul e nos vermelho, tá? Os preto ali, você não atira, porque senão você vai perder ponto.
Tá bem perto do preto ali, beleza. É balão escuro, né? Balão escuro. Opa, quase acertei um ali. Eu tenho que melhorar isso aqui, a minha mira, hein, galera. Eu tô... Ih, caramba. Recarregou duas vezes. Pera aí, vou acertar os vermelhos aqui. Eita, pega. Tô errando aqui, hein. Tá de manhãzinha. Então tá. É só pra mostrar aí como é que funciona, né? Você pode ter... Oh, caramba. O balão verde, preto veio bem. Aí, beleza. Ai. Nossa, pensei que ia acertar no... Caramba. Aí, beleza. Aí não tem segredo, tá? Ó. Aí vai ter a contagem ali. Tá vendo que já tá diminuindo. 20 segundos. Aí quando acabar ali, você vai receber a sua pontuação, tá? Ó. Opa, quase acertei ali o... Balão escuro. Beleza. Esperar acabar logo essa contagem. Aí, já era. 5 segundos para acabar. E fechou. Tá vendo? A gente já ganhou o level de combate aqui. Eu não fui muito bem. Mas não acertei nenhum balão escuro ali. Então a gente consegue ganhar level de combate aqui também dentro da camp, tá? Ó. Então essa aqui é a camp. E é isso, tá, galera? Para você poder estar upando aí a sua manor é bem simples. É só você clicar lá e colocar os itens que precisa. Conforme vai upando, vai mudando os itens, vai ficando mais difícil, que nem vocês viram lá para mim lá. Eu tenho que comprar alguns itens porque eu não, pela minha profissão, não consigo fabricar. Então, se ficou alguma dúvida aí, só deixar nos comentários da descrição, também vai ter o link aí do grupo do WhatsApp. Só entrar aí que a gente ajuda, beleza? E a Camp é que ela tá recrutando manor acima de 3, tá, ó. Mostrar aqui, o líder do clã tá online, ó. Beleza? Mínimos, tá todo mundo aí, o grande salve pra quem tá online. Beleza? Então é isso, tá? Comentem aí o que vocês acharam e deixe sua avaliação no vídeo se assistiu até aqui. Até o próximo. Falou!